Olá, tudo bem? Sou Osório da loja de Mazê. Vim trazer uma dica para você sobre a tendência de inverno do animal print na opção leopardo. Uma combinação que dá para fazer looks mais arrojados, como a Tássia Naves fez uma combinação com pink, mas você pode fazer com preto, que fica muito mais tranquilo de usar. Ouse e use, fica a dica, ok? Abraço!